Agora nós vamos despejar a cola aqui dentro desse pote. Vou abrir. É difícil? Quer que eu ajude? Pronto. Uau! Olha que cola maravilhosa. Perfeito. Deu certo, né? Tá cobrindo o pote. Tá. Gente, não se esqueça para poder e se inscrever no nosso canal, ok? É. Nosso canal é Camille Vitória Slimes. E também clique no sininho de notificações, tá? Pra não perder nenhum vídeo novo. Vamos ver se dá certo essa slime. É. Que aquela nós fizemos deu certo, foi comigo. Tem que deixar. Esperar aqui. Agora vamos botar a cor, né? É. Tá bom. Vamos botar a cor. A cor. Qual é que você vai... Eu acho, gente, que eu vou... Tá aqui, gente, ó. As cores. Tem esse primeiro azulzinho claro. Esse daqui, tipo um verde água, né? E um azulzinho mais escuro. É. E o outro tá mofado. É, não presta o outro. Eu vou pegar esse daqui, tipo verde água. Amostra aqui. Ó, esse aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Pronto. Vamos lá. Faz assim, né, mãe? Não, você fala assim, ó. É, pode ser assim. Vai saindo. Pode usar todinho? Depende. E a gente vai botar o Ariel, né? É. Agora deu uma mexida. Olha! Aí já vamos mostrar a vocês. Vou É. mostrar aqui. Olha. Tá ficando, né, gente? É legal. É, parece da Frozen. Uau! Com Ariel, vamos ver se vai mudar de cor, né? Olha. Eu acho que vai ficar roxo. Um pouquinho roxo. Será? Porque azul com um pouquinho de rosa dá roxo. Uhum. Bota mais um pouquinho. Bota. Não pode errar no ponto, senão vai estragar.